Eu vou agora sair da vila porque eu preciso treinar mais a minha bijudama. Se a minha bijudama ficar muito, mas muito forte, eu vou me tornar uma das melhores bijus. Com certeza, com certeza. Eu só. Ai, meu Deus, tem como sair por outro lugar? Vou tentar passar pelo canto ali e ele nem vai me ver. Calma aí. Vamos passar por aqui. Vem cá. Olá, tudo bem? Que tá fugindo da gente, por quê? Volta aqui. Pronto, distraí. Agora é só sair da vila. Bando de trouxa. Ai! Volte aqui! Volte aqui que nós quer conversar com você. Venha! Venha cá. Sai daí! Sai daí! Sai daí! Tá me vendo? Ei, que deixa aqui. Ah, que droga, vocês me viram. Ai, é um bijuzinho! Olha aqui, eu sou o Gyuk, ô Bakyaruz. Eu sou forte, entendeu? Bicho dama! É. Nessa forma fraca aí, ele vai Ele atacar quem? nem é biju ainda, ele é só chakra. Eu sou o chakra de É uma biju, muito então eu sou fraco. uma biju sim. Aqui nesses Não cantinhos você é. não pode passar, então eu tô de boa. Tá Ah, e assim, vem bom? cá, quantas caudas você tem? Deixa eu contar. Ah, deixa Uma, minhas duas, cautas em três, paz! quatro. Ele tem quatro caudas? Nossa! Quatro? Sai! Eu tenho Nossa! oito, eu sou um bicho de oito caudas, tá bom? Não, só tem quatro. Não, para, sai, para Ai, de me gente, que seguir. pobre. Calma, me deixa em Mas mesmo paz. ele tendo quatro caudas, tem mais que Ai, um você é caco. tão É triste. verdade, eu tenho mais que você, Chuka. O que você tá falando, seu fracassado? Você E só, você você é a base também, de chakra. Matatabi, ô Ei, eu não falei nada em Horrível. relação às coisas que Pois causa, não, você minha. tem a Mas você tá mesma me zoando junto quantidade com que eles. eu. É, então, você vê o quanto inferior você é, né? Você é uma biju completa e tem quatro caudas. E eu que sou uma biju incompleta e tenho mais cauda que você. Pois você ainda está na metade, meu Para de me querido. Eu sou seguir, cara! 100%. Não quero parar de seguir. Eu Você nem é uma quero. biju completa ainda. Tinha que ter a ver uma coisa com vocês estão fazendo bullying comigo. Deixa eu fazer Sim. isso aqui sozinho, eu tenho que treinar. Não, não vai Treinar, treinar. treinar. Claro, você Você vai consegue treinar. treinar desse tamanho? Biju Cala a boca, treinar, Matatabi, gente. Chuka, que vocês não têm mais calda que eu, então fica aqui, tio. Ai, gente, eu Quieto, esqueci. você é a base de Eu chakra. esqueci, gente. Essa biju daqui não nasceu com o dom da sabedoria pra contar que ela só tem quatro caudas. Eu tenho oito, eu sou o Gyuki. Pois aqui eu tô vendo. Uma, duas, três, quatro. Sai de dentro de mim! Ai, fica Peraí, na entrando em mim. verdade, eu não vejo ele há um tempo na reunião das bijus, viu? Eu vou em alguma hora, tá bom? Não vou agora não, É eu vou em porque alguma todo hora. mundo tem desprezo dele. Me deixa em Nossa, paz! que lugar é esse? Eu nunca vi esse Que lugar. Esse lugar é Tá meu, é um lugar bonito. sagrado meu, vocês não podem É um destruir. É lugar um belo lugar sagrado pra destruir. um lugar sagrado que apenas as Nossa, pessoas que fizeram pro pena. Gilk. Que Ei, não faz isso pena. não, isso aqui é pra mim, velho. Bijudama. Não! Você fez muito bem. Que pena que eu tenho aqui Isso cuidando da sua daqui foi porque as vila. pessoas construíram pra mim. Ah, eles construíram pra você essa bijuzinha fraca. E essa torre aqui, ela é o quê? Nossa, que torre legal. Vamos instalar ela Cara, assim, vocês uma não casa fizeram. pra ele. Destruamos, gente. Destruamos Para tudo de. Destrói tudo! Destrói tudo aí, gente. Cara, Ah, ele vai. Olha só, gente, ele vai chorar. Vocês são as piores bichos que existem. A Kurama me trata melhor que vocês. Ah, a gente não perguntou. Ah, ele Kurama vai virou bicho de chorar. De deixa estimação. ele lá, deixa ele lá. Ele é o cachorrinho chorão. Bando de idiota. Um dia, e eu vou me tornar a oito caudas, mais cauda que eles, e vou mandar neles, sabe o quê? Que eles são horríveis, são pessoas terríveis e destruíram um templo que foi feito para mim. Ai, que ódio, tô com muita raiva agora, velho. Eu vou treinar sozinho, mas eu vou. Ai, ai, tá tão chato. Treinei tanto a minha vida toda pra esse momento e agora tá chato. Tá chato porque eu sou forte já. Eu participei de Guerra Ninja. Eu tô forte. A única coisa que aconteceu foi a Kurama ter ganhado destaque pra caramba, né? E eu ficado um pouquinho pra trás, mas eu tive uma participação muito importante nessa guerra, né? Tirando as outras bijus que só foram capturadas, só deram problema. E olha que eles me chamavam de fraco quando eu era só um mantinho de chakra da peste, né? Tá, o que que eu faço hoje? Eu tô com fome?
Ai, meu Deus, que merda. Lá vamos, ó. Oi, Guilherme! Oi, Guilherme! Disfarça, agora todo mundo tem que ficar dando oi pra mim. Eu não vou responder, que eu não sou obrigado. Vamos voltar. Ai, ai, tá. Eu acho que eu vou passar aqui pra ver se algum humano me dá alguma coisa pra comer, porque eu tô precisando. Ai, meu Deus. Nossa, você é tão forte. Passa reto. Como foi batalhar na batalha lá, Ninja? Passa foi reto, muito bom. Passa foi muito bom. Reto. Estou falando com você, você está me ouvindo. Para de encher o saco dele. É muito legal. Mas legal o quê? Você tá bem? Eu tô bem, por quê? Tô olhando pra cima. Ah, ai, o que, que vocês querem acabando com a vila, hein? Atchim! Nossa. Ai, então, Guilherme, vemos lá o que você fez da guerra, né? Você é bem forte, muito, muito forte, né? Se eu não me engano, você... Cadê o Killer Bee? Ele tava por aqui? Ah, eu mandei ele voltar pra vila dele. Eu não gosto dele, ele é meio chatinho. Mas Guilherme, o que é que você tá? Já comeu hoje, entendeu? Posso pagar o luxo pra você, hein? Ah... Eu adoraria que vocês me deixassem sozinho. Mas por quê? Olha só. Eu aceito o lanche. Bolo de aniversário. Peraí, deixa eu fazer uma pergunta. Como foi participar da guerra? Foi legal, foi legal? Foi legal, você tá... A gente tava lá, mas a gente não pôde fazer muita coisa. Eu percebi. Assim, que falsidade é essa? Falsidade. Eu vou falar sério com vocês. Eles estão sendo mó fã seu agora? Eu não tô entendendo isso, não. O que tá acontecendo com vocês? Vocês eram mais fortes. Assim, vai embora. Isso, é isso que eu ia fazer, né? Mas tudo bem. Ah, porque um tempo atrás eu era biju com chácara normal, né? Que vocês não queriam falar, ficou me humilhando. Ah. Destruiu até uma vila, né? Que fizeram pra mim, né? Um tempo. Mas assim, né? Passado, entendeu? Passado é passado. O futuro é o futuro. Agora no futuro a gente somos grandes irmões, entende? Exatamente. Isso, falou certinho aí, tá da bom? Da mesma mãe. Ai, meu Deus, corre. Ei, por que você tá fugindo da gente? Ah, não aguento ficar falando com gente assim, fanática, não. Eu não tenho. A gente quer conversar com você. Ai, cadê a Kurama pra ganhar todo esse mérito, hein? Aqui, ele entrou aqui. Cadê? Cadê ele? Como entrou aqui, criatura? Cadê ele? Como você entrou aqui? Eu entrei, pois meu corpo é um alismo. Vamos conversar, não vai embora. Tá, vai, vamos conversar. O que é que vocês querem comigo, hein? O que é que vocês querem comigo? Cruzei até os braços aqui. Nos ensinar a ser forte. Exatamente. É ser poderoso. Muito poderoso. Não posso fazer isso. Ah, por quê? Porque eu treino sozinho desde quando eu só era um chakra. Vocês não faziam nada. Esses meus amigos, eles estão com algum problema. Eles estão olhando pro céu. Então, meio estranho, né? Oi, Guilherme! Oi! Então, treinem... Você não quer bolo? Bolo de aniversário... Pra onde ele foi? Pra onde ele foi? Procura! Vou conseguir... Procura! Vou conseguir... Procura! Procura ele! Achei ele! Que é isso? Ele tá aqui na saída da vila, que gente! Que é isso? Eu acho que você se perdeu da gente. Guilherme, olha esse ataque aqui que eu aprendi. Quero que você avalie ele. Cadê você? Ah, tá aqui atrás. Olha aqui. Se afaste um pouquinho. Todo mundo olha pra ele. Mega Biju Dama! Ô, idiota, você acabou de destruir a Vila da Folha. Eles vão reconstruir. Olha pra lá o Hokage lá, ó. Olha o Hokage lá. Grande Naruto. Corre. Eu acho que isso daqui é pra treinamento. É treinamento, bora então. Só correr atrás. Meu Deus, eles estão levando toda a brincadeira. Eles são tipo de malucos. Não é possível. Que é isso? Eu tô cansado já. Pode correr um pouco aí. E agora? A gente vai fazer o quê? Gente, eu fiquei lá parado meia hora e eu não vi o Naruto. Você ficou lá! Nossa, Guilherme. Porque era pra te ajudar. Eu te ajudo! Ajuda ele! Cara, vocês entenderam que eu não gosto de vocês? Por quê?
Porque vocês são falsos, vocês são as pessoas mais falsas que eu conheço. Nossa, mas a gente não é pessoa, a gente é biju. Vocês são os bijus, vocês são os bijus mais falsos que eu conheço. Eu não gosto de vocês porque vocês são falsos. Vocês me humilhavam e agora estão querendo ser meus amigos. Eu não vou ensinar nada pra vocês, me deixe em paz. Calma aí, não vai embora. Ele foi embora. Ali, ó. Ele tá subindo. Escrapa! Me deixe em paz!